Olá, eu sou a Isabel Jorge. Você sabe que hoje em dia uma das piores ameaças para as mulheres e suas famílias em Moçambique está dentro das suas próprias casas? Você acredita que o simples ato de cozinhar é responsável por milhares de mortes todos os anos? Isto é porque mais de 85% das famílias moçambicanas ainda dependem de combustíveis como a lenha e o carvão para se aquecer e prepararem sua comida todos os dias. Quando queimados, estes combustíveis emitem fumes tóxicos, pondo em risco a saúde da sua família e principalmente das mulheres e crianças. O uso de carvão vegetal e a recolha de lenha em larga escala provoca a escassez deste precioso recurso natural, contribuindo drasticamente para a desflorestação do território nacional e, com isto, tornando ainda mais difícil o acesso à água e à agricultura familiar. Milhões de pessoas no nosso país passam diariamente por isto. As emissões provocadas pela queima destes combustíveis contribuem progressivamente para as mudanças climáticas que têm impacto em todo o planeta. Este assassino silencioso afeta mais de metade da população de Moçambique, assim como de outros países africanos. As boas notícias são que existem soluções para melhorar esta situação. Eu tenho orgulho de colaborar com uma organização que promove a adoção de soluções eficientes e limpas para o uso dos lares moçambicanos. A SNV promove o uso de fogões eficientes e alternativas ao carvão, trabalhando com diversos parceiros de modo a salvar vidas, melhorar a qualidade de vida, empoderar as mulheres e combater as mudanças climáticas ao criar um mercado nacional para soluções limpas e eficientes para cozinhar. O uso de um fogão eficiente mudou a minha vida. Podemos limpar o ar que se respira, reduzir a poluição e emissões prejudiciais à saúde, permitindo às mulheres e às suas crianças terem uma melhor qualidade de vida. Junte-se a nós e faça parte desta rede, tornando este objetivo uma realidade. Visite o nosso site para aprender mais sobre este assunto. Eu acredito sinceramente que cozinhar não deve matar. E você?